Cadê a menininha? Cadê? Cadê a menininha, pai? Hein? Ei, cadê a menininha? Cadê? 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 Cadê a menininha? Cadê, pai? Tá aqui, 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 tá aqui
tô aqui. Tô de protetor. É, tô... Ai, mas eu não tô de protetor, não, Jesus, no rosto. Mulher, não tinha desaparecido aqui, sumiu o dia inteiro, porque eu tava organizando as coisas, né? Foi muita coisa, né? De 2 meses em Recife. Então tava uma bagunça. Mas estamos partindo pra São Paulo, voltando pra minha realidade. É, tô com meu amor aqui. Ele ama ficar na casinha, minha gente, é super tranquilo. Ele gosta de dormir. E ela, depois eu vou mostrar pra vocês, é forrada. Com tipo um negocinho bem fofinho, então ele tá amando. Theo, a gente ficou com medo de ser barrado por causa do peso, enfim. A gente ligou pras companhias aéreas, a gente não conseguiu que Theo viesse, porque Theo tem quase 14 quilos e o limite é 10 quilos, se eu não me engano. Aí acabou que Theo foi de carro e o Nico vai de avião. É isso mesmo, eu vou pra São Paulo. Olha a motinha, tá feliz, amor? Quer voltar pra casinha? Muito. Isso é um momento saudável de casa, minha gente. Olha a vida que ele gosta, minha gente. É luxo, muito luxo, muito luxo. Olha a caminha dele, vamos ver, tudo fofinho, ó. Tanto que eu abri, ele tá nem aí pra sair, ó. Quer ficar só aqui. Gente, cheguei em casa, eu nem acredito. Depois eu vou fazer um tour pra vocês verem que é um monte de coisa diferente aqui em casa. Mas tô muito feliz. E tô enjoada. Cheguei tudo. Oh, isso aí não. Porque a gente veio no Uber. E é bem longe do aeroporto, né? De Guarulhos, aqui em casa. E a gente, eu tava quase mandando o homem parar pra vomitar. Graças a Deus que eu não vomitei. Aí vou descansar. Tô tão cansada aqui do jeito que eu cheguei, eu deitei. E pode me julgar, mas vai ser assim que vai. Mas é assim que vai ser. Não, mapa, porque tu vai tomar um banho, minha gente. Tô virada. Olha essa olheira. Só tem mais escurinho o quarto. Eu vou descansar, depois acordo, almoço. E tenho que ir no mercado fazer compras. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Gravei o último stories e peguei no sono de novo. E tomei um banho. Minha gente, tá tão frio que olha como o box tá. Tô embaçada. Inclusive, a primeira vez na vida que eu dormi aqui no nosso quarto, né? Sem ar-condicionado. Porque geralmente tá muito quente, muito abafado. E hoje tava tão fresquinho, tão friozinho, que eu deitei de moletom, de roupa de frio e apaguei. Aí vou almoçar, tomei banho, colocar meu perfuminho. Chegou esse cheirinho, meu Deus. Coloquei pijama porque não vou sair pra canto nenhum, tô cansada. Mais tarde eu vou dormir de novo. E é isso, minha gente. Vou abrir as encomendas. Vou almoçar e abrir as encomendas e mostrar pra vocês. A gente colocou cortina aqui. O próximo passo vai ser trocar esse lustre. Mas quem lembra? Era sem nada, mas aí ela abre. Se quiser ver a rua, dá pra abrir. Mas vocês perguntavam muito, Má, como que tu passa aqui? Vai. Se tivesse de calcinha, tivesse que correr, não tinha como, porque aqui dá pra ver a rua toda. Então, fica bem mais legal assim. E mais bonito também, eu achei. Vou